A minha dica da semana é um filme do Netflix que vai estrear daqui a 15 dias, né? Que daqui a 10 dias, se eu não me engano, 11 dias, que vai estrear na véspera de Natal, que é o Não Olhe Para Cima, que é um filme sobre uma descoberta hipotética e que eles jogam como a humanidade é tão estúpida e tão retardada a respeito de ficar discutindo, que eu tinha um fato científico, que é um cometa que vai bater na Terra, e tinha gente que discutia, não vai ter cometa batendo na Terra. Entendeu? Qualquer semelhança com o Covid não é mera coincidência. Quando o cometa começa a ser visualizado a olho nu pelo céu, eles falam: olha, olhe para o céu. Tá lá no céu, olha lá, tá chegando a ameaça. A gente precisa achar uma solução. E aí o que aconteceu? E aí o que seria o equivalente aos bolsonaristas aqui do Brasil criaram uma campanha típica de bolsonarista que é: olha, não olhe pro céu, olhem para baixo. E aí tinha um crachazinho com a seta para baixo, para que ninguém olhe para cima e perceba que está chegando um cometa. E aí tem várias piadas, assim, é um humor negro, assim, o finalzinho, né, não é um final hollywoodiano, tá, não é um final hollywoodiano. Está nos cinemas, assistam, e no dia 24 de dezembro, ou seja, daqui a 11 dias, véspera de Natal, se Presente você, de Natal. como presente de Natal, se você não tiver naquele estresse de família, de cortar o peru, de tomar banho, de ter que separar a roupa e não sei o quê, assista o filme ou assista no dia seguinte, que é o dia do Natal, quando você estiver curtindo aquela ressaca, porque você comeu mais do que você deveria na festa de Natal. Então a minha dica é: não olhe para cima. É muito bom o filme, é um pouco triste, né? Porque mostra como a gente, como sociedade, nós somos um bando de indivíduos dividindo o mesmo espaço, entendeu? E vamos aproveitar isso e refletir. Por que que a gente está sendo comandado pelas redes sociais e por que que a gente presta mais atenção em dois cantores que brigaram do que em fatos científicos, que é o cometa que vai acabar com a vida de todo mundo, né? Tem participação da Ariana Grande, de outro cantor, tem artista famoso que não falta nesse filme. E o filme é bom, eu gostei bastante. Essa é a Assistiremos. dica da semana.